colaborados. Nossa cidade hoje ela é padece por um pouquinho, que é a falta da água. Os dias que se avizinham nos trazem preocupação, temor, insegurança. E tenho lutado, tenho me feito presente em todas as instâncias administrativas que foram possíveis para ajudar nosso município. E por esta razão não pude chegar pontualmente ao início da celebração. Mas fiquei muito feliz quando entrei aqui na Matriz de Santana. Ao ver que com essa iluminação, o sentimento de alegria, de amor, de respeito, voltou a ser bem elevado. Dom Jaime, eu sou homem de fazer críticas, cobranças, mas agradecimentos também. Na ocasião da vinda de Padre Paulo Alto, através de Padre Paulo, lhe solicitei que a permanência de Gilvão fosse estendida pelo maior tempo possível. Assim como também solicitei que a sua ordenação fosse antecipada. Eu sei que não foi só meu pedido que foi levado em conta, mas foi o pedido de Santana do Maço. Eu venho agradecer por este feito, porque nossa comunidade ganha muito com isso. Muito obrigado. Ficamos muito felizes por ter aqui na nossa cidade uma pessoa como Gilvão. Gilvão não é mais um representante da igreja, ele é um cidadão santanense. Sei de suas origens pernambucanas, da terra da cachaça, conversamos muito. Mas hoje o Gilvão é muito mais santanense do que ele, muito mais potiguar do que pernambucano. Ele esteve aqui ao longo de todo esse ano. Quem é fiel santanense, quem é conterrâneo nosso, sabe das tribulações, sabe das dúvidas, dos medos, das alegrias, de tudo que passamos. E ao longo desses meses, podemos contar sempre com a postura de Gilvão, sempre com o empenho de Gilvão, sempre com sua irresignada vontade de levar a palavra, de levar o conselho, de levar a mensagem de fé aos mais distantes recontos do nosso município. Foi braço forte de Padre Joaquim, foi amigo leal do Padre Inácio, que está sendo companheiro de Padre Clodoaldo. Mas sobretudo, Gilvão, hoje você é braço amigo e braço forte de todo o conterrâneo santanense. Fico muito feliz em poder trazer aqui uma mensagem de agradecimento. Agradecimento pela figura humana, por sua espiritualidade, por sua presença. O que temos de melhor na nossa terra é o santanense. O que possuímos de melhor aqui é nossos valores, é nossa história, é nossa tradição, é nossa cultura. E homens como você, vocacionados, imbuídos do espírito cristão, fazem com que nosso município avance. Fazem com que nossos valores, que nossas crianças, que nossos alunos, que nossas famílias sejam valorizadas. Resgatar o santanense, a matriz de Santana, resgatar a construção desse belíssimo templo, não é missão que se faça com as mãos. E você, Gilvão, assim como o Padre Josino, como o Padre Inácio, como o Padre Clodoaldo agora, sabem o tamanho desta responsabilidade. Desejo aqui que tão breve, como foi hoje sua ordenação diaconal, venha a ser sua ordenação, me recorrijo, acho que presbiterial, presbiterial. E que ainda assim, se lhe agradecer, Dom Jaime, no início de minhas palavras, vou voltar a pedir ao final delas, que ele permaneça aqui por muito tempo.